Fala galera, aqui quem fala é o Matheus, aí com mais um vídeo para vocês de como invocar o Herobrine. Vou colocar só essa armadura de quando eu matei ele, tá galera? É, dropa isso, tá? Quando eu matei ele, tá? Praticamente os itens é fácil pra invocar ele. Vocês só vão precisar disso daqui, muito fácil. Praticamente para invocar ele, vocês têm que fazer isso daqui, ó. Vocês vão pegar um bloco de alma. Cadê o bloco de alma? Bloco de alma. De alma, bloco de alma. Lalalá. Vão precisar de bloco de alma. Ó, vocês pegam o bloco de alma. Coloca um aqui. Depois você pega o bloco de ouro, coloca aqui. Depois o bloco de diamante, coloca aqui. Depois o bloco de ouro, coloca aqui. Calma aí. Depois coloca um bloco de alma. Depois coloca esse bloco aqui, ó. Deixa eu achar. Esse bloco aqui. Esse bloco. Bem aqui, ó, dos ladinhos. Não, tava certo. Aqui. Aí, galera, vocês vão fazer isso, retornar aqui, ó, com esse bloco. E depois, coisar pra cima, tá, galera? E quebrar esses blocos aqui, ó. Esse bloco. Que não vai servir pra nada, tá, galera? Só pra mesmo... Coisas é esse bloco aqui, mas praticamente eu não precisei, né? Tá, vai ficar assim. Aí vocês vão colocar tocha de redstone aqui, ó. Tá certinho, igual aquele, ó. Ó, acabei. Vocês vão colocar assim, ó. Aí vocês medem, tá? Praticamente uso. É aqui, ó. Vou ficar com a cara aqui, ó. Nessa parte aqui. E ficar... É, praticamente tá certo. Tá. Aí vai ter que ficar assim. Na hora que ficar assim, vocês vão fazer isso daqui, ó. Deixa eu fazer uma escadinha de diamante, caso que agora eu vou precisar disso, tá, galera? Uma escada de Dima. Aí. Aí, ó, vocês colocam de novo. Bem simples fazer esse totem, tá, galera? Aqui, ó. Pronto, fiz uma escadinha. Aí você entra no sobrevivência. Baga memória de zero, como todo mundo sabe, né? Próximo. Au, te dou um pouquinho de dano. Aí praticamente vocês vão pegar um isqueirinho, ó. E tampar desses lados aqui, ó. Aí. E eu já volto quando... Ah, tem que acabar... Todos os fogos. Quando eu apagar, eu vou com vocês. Foi, galera. Ele tá ali em cima. Ele tá ali em cima. É, não sei pra que esse ovo de Wither, né? Eu não usei pra nada. Olha. Ah, não. Ele veio me atacar. Ai. Me atacou. Praticamente ele deixa com dano de Wither, tá, galera? Só pra vocês terem uma noçãozinha como que ele é. Como ele é chato. Sai daqui. Sai daqui, Herobrine. Era praticamente o vídeo foi esse. Se vocês gostaram, deixa o like. Aí, ai, pega o frango. Ah, não, vou morrer. Ah, não, entra aqui dentro. Ai, ah, não, eu tô com dor de vida. Não.